Bem-vindos a este guia técnico sobre o HP14CD. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O barulho que ouves ao arrancar o teu HP14CD pode ser bastante preocupante. Este ruído geralmente indica um problema no disco duro, que pode estar a falhar ou a ter dificuldades a iniciar corretamente. Se não resolveres este problema a tempo, corre o risco de perder dados importantes ou de danificar ainda mais o equipamento. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas Phillips, uma pinça e um novo disco duro compatível com o teu HP14CD. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, desliga o equipamento e desconecta todos os cabos. Para abrir o teu HP14CD com segurança, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a tampa inferior. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro para não os perderes. Após remover a tampa, localiza o disco duro. Deve estar fixado por mais alguns parafusos. O disco duro é o componente que está a causar o barulho, e é importante manipulá-lo com cuidado. Retira os parafusos que o seguram e desconecta os cabos que o ligam à placa-mãe. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que tenhas retirado o disco duro, instala um novo disco na mesma posição, conectando todos os cabos e apertando os parafusos com a mesma força que usaste para os retirar. Depois de assegurar que tudo está bem fixo, coloca a tampa inferior de volta e aperta os parafusos que a seguram. Por último, liga o equipamento e verifica se o barulho desapareceu e se o sistema arranca corretamente. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer backups regulares dos teus dados e verificar periodicamente o estado do disco duro. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.